Hoje eu vou falar um pouquinho sobre repertórios com cadência. Olha, a cadência é uma parte muito legal da música, é uma parte muito legal de uma peça, principalmente uma peça solo, porque é a hora que você demonstra a sua habilidade, o seu virtuosismo. Eu não sou um trompetista muito virtuoso, não tenho, assim, uma grande virtuosidade, mas a gente precisa desenvolver sempre o estilo, né? Como eu preparo uma música com cadência, como cadência? Primeira coisa, a escuta. Você tem que ouvir referências de outros concertos, de músicos que tocam o mesmo repertório. No caso aqui é o Herbert Clark. Ouvir como é que eles tocam as cadências, o Herbert Clark, para você entender mais ou menos o estilo da época. Ouvir também outros instrumentos, ouvir cadências de violinistas, de clarinetistas, de flautistas, de piano, para você ter uma ideia de como você tem que movimentar a música, né? Quando eu vou estudar uma cadência, eu sempre procuro estudar por partes, né? Dividir a cadência por partes. Então eu tenho esse início aqui, ele começa com uma fermata e aí ele vai trabalhando algumas figuras rítmicas até chegar à fermata, né? Fermatas. O que que eu pensei aqui? Eu toquei agora, basicamente, bem quadradinho, notinha por notinha, né? Se eu ainda a minha leitura não tá boa, eu tento tocar figura por figura, né? Para ter certeza se o solfejo está correto. E aí depois eu tento fa fazer algumas nuances, é como se fossem rubatos. Eu posso acelerar, eu posso fazer mais lento, mas desde que eu tenha algum sentido musical, que eu leve de um ponto para outro, né? Então, eu procuro trabalhar essas nuances e tentar encontrar um estilo próprio de como movimentar. É um repertório que eu gosto muito, gosto muito. Então, você precisa criar essas nuances, criar esse movimento. O repertório do Herbert Clarke sempre tem cadência, sempre vai ter um trabalho de cadência. No final da peça, ela tem uma outra cadência com uma outra figuração rítmica, né? Então, eu vou ter que mudar um pouquinho o estilo, mudar a forma de interpretar. Outra coisa interessante dessa obra também é que ele tem a questão das tercinas, né? Tanto que eu vou estar utilizando tanto o staccato duplo, quanto também eu vou estar utilizando as tercinas, cocheia com três semicocheias tercinadas. No Arban tem muito exercício para você praticar isso, né? Por exemplo, que não tá tão limpo ainda. Então eu preciso trabalhar isso lento e aos poucos aumentando a velocidade. Staccato triplo também eu tenho aqui. Se eu tocar nessa velocidade vai ficar lento. Então eu tenho que usar tatatacatataká, tatatacatataká, ou catatatacatá, ou tatatacatataká. Não importa onde o cá vai estar, é importante que tenha fluência. Todos esses exercícios tem no Arban. Então eu recomendo assim que você estude esses trechos mais difíceis separadamente. Primeiro,
Vou estudar a cadência? Estuda nota por nota. Vou estudar os ornamentos? Eu estudo nota por nota, separando os ornamentos um do outro, né? Vou estudar staccato triplo? Beleza, então eu vou separar, estudar separadamente. Eu estudo separadamente para chegar no ideal, onde que eu quero chegar, tá? Então, essa é mais uma dica, faz parte da minha preparação, ainda não está pronta essa peça. Essa peça faz uma semana que eu estou estudando ela, então eu ainda estou colocando as coisas no lugar, eu ainda nem tenho o playback dela, o Marcão está fazendo para mim, logo logo vai estar disponível. Então, eu estou desenvolvendo essa peça. Então, eu espero, eu acredito que é uma peça que é relativamente fácil para mim, né, para o nível que eu tenho hoje. Ela é uma peça nível 3, ela é uma peça nível 3, então você pode, acho que em 2 semanas eu consigo levantar essa peça bem para poder executar ela, tá bom? É, esse book é muito legal, é do The Herbert Clark Collection, recomendo aí para vocês aí, vende lá na Freenote lá, já fica propaganda, jabá, tá bom? Até a próxima, pessoal!